E a seguir à valsa vem o quê? Tango. Ah, acertou! Ganhou uma viagem de ida e volta a pé até ao Montijo.
Obrigado. Olha, um Feliz Natal. Então depois ligo-me, está bem? Quando passar o ano novo, ligo-me. Está combinado? Ligo-me. Está bem. Chora pra dormir.
estás pensando em mim. Pensando em mim? Então vamos lá! Cantar a minha amada, de madrugada, de madrugada, sou feliz.
Gonçalo, amigo, agora vou tocar uma música que eu gravei no meu último CD dedicado aqui ao meu acordeão. Então vamos lá, esta. Vamos lá ver. Pode não ter, nunca se sabe. Acordeão, amigo do coração, me tens acompanhado.
Vá lá!